Na aventura de hoje, o Coringa vai pegar o Homem-Aranha e a Arlequina no flagra, juntinhos, cheio de love. E ele vai ficar muito bolado e vai prender ela numa jaula. E a única pessoa capaz de soltá-la vai ser o Batman. Fica no vídeo até o final pra conferir. Ai, Arlequina, mas como é bom relaxar com você, meu amor. Nossa, eu adorei também, a sua casa é maravilhosa. Ah, você gostou da minha casa nova, né? Eu consegui tudo isso trabalhando no Clarim Diário, vendendo fotos pro blog do... crítico, né? Uau, que demais. Olha, não achei que você ia me trazer aqui, hein? Ah, mas é claro que eu te traria aqui. E esse carpete que você tá sentada, tá bem macio? Oh, amando esse carpete, dá pra fazer muita coisa aqui em cima, né? Ah, muita coisa. Vira e mexe, eu jogo um monte de teia pela casa. Hã? Quem é aquele cara ali? Arlequina, por que você tá me traindo com esse peste? Coringa! Coringa! Não é nada disso que você está pensando! Não briga, por favor! Caraca! Toma, Coringa! Toma, Coringa! Calma, Arlequina, calma! Não briga! Não! Coringa, não bata nela! Agora você vai levar! Toma! Calma, Coringa! Deixa ela em paz! Uou, o Coringa ele tem... Caraca, moleque! Gás lacrimogêneo, eu estou com uma máscara! Ele tá com uma máscara? Aonde? Ei, Coringa! Não! Parem de agora brigar, por favor! Por favor, para! Toma, Coringa! Eu vou botar pra você, toma! Toma! Isso é um gás lacrimogêneo. Pega em pessoas que não seja eu e meu amorzinho. Você tá aqui. Você vai ser presa comigo, lambisgoia. Eu vou te sequestrar. Eu vou correr. Galera, olha só que loucura que aconteceu por aqui. Parece que o Coringa pegou a Arlequina e o Homem-Aranha no flagra. Eles estavam ali no maior love. E aí o Coringa viu tudo, galera, e quis bater muito no Homem-Aranha. Até que eles disputaram bem, mas eu fiquei sabendo que na aventura de hoje vai dar muita treta ainda e vai aparecer a Mulher Maravilha. Então fica no vídeo até o final pra conferir essa história e como que isso tudo vai acontecer. Você tá presa! Ai, não adianta tentar não, que você não consegue fugir de jeito nenhum! Eu... Para desse lugar, por favor! Dá um beijinho no seu pudinzinho, né? Não, eu não quero! Ai, não me bate, garota! Agora você vai ficar presa nessa prisão de Arkham City! Ai, e se o Homem-Aranha aparecer aqui, tem uma armadilha que vai cair uma porra em cima da cabeça dele e ele vai morrer! Você não esperava por essa, Coringa! Eu era o cameraman! Toma! Seu otário! Seu otário! Toma aqui! Volta aqui, vagabundo! Uou! Bem feito! Ele tá caindo ali! Arlequina, meu docinho de coco! Eu vou pedir ajuda pra alguém que saiba... Calma, calma, calma! Eu vou pedir ajuda pro Batman! O Batman com certeza vai conseguir derrotar o Coringa da melhor forma possível! Já volto, meu amorzinho! Calma, calma! Quem é você? Eu sou a justiça. Caraca, moleque. Eu sou a justiça. Batman, você virou mendigo? Sim. É melhor ser mendigo do que tentar ser o durão. As garotas... Que foi? Quer brincar? Não, não, Batman. Eu preciso da sua... Não, eu preciso da sua... Oi? Ah, tinha aberto meu Elden Ring aqui. Se é que você me entende. Batman, eu preciso muito da sua ajuda, Batman. Aqui, se eu sou a justiça e eu não sou casa de ajuda. Esse Batman tá bêbado? Batman, seu mendigo maluco! O quê? Você vai me bater? O que foi? Eu sou a sua... Ah, não! Toma aqui, Batman! Não! Eu sou o Batman, Batman. Não me diga que você encontrou o Coringa. Eu encontrei o Coringa, Batman. E eu preciso da sua ajuda para derrotar ele e salvar a minha namorada, Arlequina. Eu sou uma catiça. Eu quero acabar com o Coringa.
Tá, olha só. Você sabe onde está a Mulher Maravilha? Ela não está por aqui. Ela não está por aqui. Ela me deixou sem o dedo do meio, olha. Cortou a minha mão no meio só porque eu estava fazendo uma Bate-Caverna. Caraca, Batman. Então... Ai, Batman, olha só, Batman. Me ajuda lá a derrotar o Coringa, então, vamos lá. Tudo bem, vamos. Eu estava cortando uma parte de cenourinha. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui, deixa eu pegar aqui, Batman. Pega aqui o veículo, dá licença, te amei. Vai, entra aí, entra aí, entra aí. Vamos. Eu sou uma carniça. Vambora, Batman. Cadê? A Arlequina deve estar no topo desse morro aqui, Petrópolis. Ai, meu Deus do céu. Caraca. Calma pra lama. Ah, Batman! Ah. Something in the way. Something in the way. Arlequina, o Batman chegou. Maluca, eu cheguei. Ali é o Coringa, ali, ali é o Coringa, ali. Aonde? Atrás, atrás! Aonde? Nesse burro! Eu não tô vendo nada! Ai, Coringa! Ai, meu Deus! Bate ele, Batman! Something in the way! Vai acabar nada! Otário, nojento, pronto, acabei com ele! Eu vou pegar a chave bem aqui atrás, peraí! Aí, peguei a chave, agora é só libertar essa galera louca! Obrigado, Batman! Arlequina, a gente tem que agradecer muito ao Batman, porque ele salvou a sua vida. Vai, Batman, libera ela. Eu esqueci. Libera ela, Batman, abre a jaula. Pronto, ela tá liberta. Pronto, Arlequina. Batman, você me salvou, vem aqui. Eu tenho um presente pra te dar, vem aqui, bem pertinho de mim. Ai, meu Deus! Eu sou... A traição? Não! Eu achei que você era a vingança e a justiça! Ah, droga! Eu fui traído pelo Batman Something in the Way! Galera, vocês viram que loucura! Essa aventura foi uma das mais engraçadas que eu já gravei aqui pro canal, mano. Eu dei muita risada e espero que vocês tenham se divertido junto com a gente por aqui. Beleza? Até a próxima e tchau!